porque a pista é muito difícil, velho. Vamos lá, então, pessoal. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó, um macetinho que eu fiz. Ei, vai macio, viu? Ah, o cara bateu em mim, velho. Esse aqui, o banco atrapalha, mano. Ó. Barulhento, hein? E aí, gurizada? Pra quem não me conhece, meu nome é Adriel Machado e esse é meu canal de Drift Virtual. Estou em live aqui com a rapaziada. Se você não tá acompanhando as lives, tá perdendo bastante coisa legal, hein? Que aqui, mano, no vídeo, eu sou uma pessoa mais de boa. Na live, eu falo mais besteira. Então... entra nas lives aqui, ó, acompanha lá. Eu tento fazer live umas 3 vezes por semana no período noturno. E no vídeo de hoje eu vou testar todos os carros da DCGP. Porque a próxima etapa da DCGP vai ser no Autódromo de Interlagos. Então, como é no Brasil, né? Aí eu tenho que andar, né, mano? Né? Eu não posso perder, né? Então, dia 9, 10 e 11, eu acho, de janeiro agora, a etapa na pista de Interlagos. Deixa eu ver aqui a pista de Interlagos, ó. A pista de Interlagos esse ano tá diferente. Eles estão fazendo sentido inverso dela, ó. Olha lá, antigamente a gente vinha aqui, era no outro sentido, ó. Agora tá sentido inverso. Então eu tô treinando aqui com a rapaziada da live, tem um tempão já. Salve, Guto. Então, pessoal, eu andei aqui, ó, 50 minutos mais ou menos, porque a pista é muito difícil, velho. Muito difícil. Tem esse muro aqui, ó. Jaguar, esse muro aqui, ó. Vamos ver se é só eu que bato nele. O cara bateu, bateu. Tem essa primeira curva aqui também, ó. É muito difícil fazer ela toda externa. Então, vou mandar aqui. Vocês vão ver. Eu vou testar todos os carros. O primeiro carro que eu vou testar aqui é a BMW E36. E eu vou deixar aqui embaixo também um formulário para vocês votarem qual carro vocês querem ver eu andando no campeonato. Adriel, é pago participar desse GP? Sim. De graça, nem relógio trabalha. Vamos lá. Então, pessoal. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó, um macetinho que eu fiz. Eu estava sofrendo muito, muito para fazer a pista. O carro não tinha força. O que que eu fiz? Peguei a pressão do pneu, 50 libras. Ué, Adriel, mas você não vai andar mais lento? Sim, mas é qualificação. Qualificação eu não preciso de velocidade, né, mano? Eu preciso fazer a linha certa, com um ângulo bom, sem balançar o carro. Então, quanto menos aderência, mais fácil é o drift. Eu vou fazer volta de líder mesmo, volta sozinho, que é só para vocês terem uma noção do carro. Essa BMW aqui, não sei que motor tem isso aqui. Bem difícil se manter no alto ali. Aí tem que cuidar na zebra, que ela dá uma chacoalhada no carro. Esse muro é mais ou menos difícil. Não é muito não. Agora o próximo é Jaguar. O próximo já bati umas 500 vezes aqui hoje. E não bati agora. Aê, ó. Então, mano, E36... sei que se isso aqui é ronco de 4 cilindros ou 6 cilindros, o turbo lag dela não é tão perceptível, é mais ou menos, mas não é tanto. E vamos pro próximo carro, que tem bastante carro para testar. Então agora eu peguei a BMW M2, tem a E92 lá, eu já pego ela. É bonita, hein, mano? M2zinha é bonita, hein? Eu não sou BMW zero não, mas é bonitinha. Lexus muda. Cara, antigamente os carros da DCGP todos usavam a mesma suspensão, mano. Não sei se mudou agora, tá? Mas antigamente usavam. Vamos lá, hein? Segunda volta agora da M2. Eu tô aqui no muro. Foi boa a volta, foi boa a volta. Então aqui BMW M3 E92, ó. Essa aqui é V8ona. Ficar bem usado no drift aí. Inclusive no Brasil vai ter dois agora, hein, velho. Duas E92 na Ultimate Drift, velho. Do piloto Fred Monteiro e do Eduardo Torres.
Vamos lá, primeira volta de BMW E92 Eurofighter. A visibilidade dela é boa, mano. Ela é mais dócil, mano. Ela é mais dócil. Eu gostei da visibilidade dela, mano. Parece maior o para-brisa que os outros carros. Para-brisa lateral. Não tem aqui aquele... O banco dela incomoda um pouco, mas não é tanto. É um carro bom, hein? A gente andou de M2, M3. E agora M4. Das BMW, mano, eu acho que eu iria nessa aqui, hein? Eu não sou fã de BMW, não. Mas essa aqui é louca, hein, velho? M4, barcona, olha. Motor 6 cilindros. Lembrando, pessoal, a votação que eu vou abrir para vocês fazerem lá não é que vai definir o meu carro, mano. É só para vocês me ajudarem a escolher, só para eu ver o que vocês gostam. Então, aqui embaixo no vídeo tem a votação. E quem tá na live, lá no meu Discord, entra no meu Discord, tem aqui embaixo, vai lá em avisos. Lá em avisos tem a votação. Um tandem sem querer. Eu fiz um tandem sem querer com o maluco. Passei bem errado, porque esse carro tá com a quarta muito mais longa. Nossa, essa aqui parece que é mais lenta, hein? Mas é lisa, hein, mano? Facinho de guiar essa aqui. Interessante, hein? Próximo. E agora pegamos o carro que eu já tô mais acostumado, né? Só que é outro mod, mano. Tipo assim, o Mustang da DCGP e o Mustang da VDC, lá que eu ando lá no ESDA, tem nada a ver um com o outro. Mas nada a ver mesmo. Ó, esse é o Mustang, então, do DCGP, ó. Também é uma opção legal, né? Eu ando de Mustang no outro campeonato. Já pensou fazer a mesma pintura pra cá? Ó, acho que ia ficar interessante também. Vamos ver se é bom, né? Tem como colocar o meu carro aqui, não? Não, no campeonato não. Esse campeonato é só com os carros deles, mano. Eu só faço skin. Ei, vai macio, viu? Bom, hein? O ronco que é meio paia, tem nada a ver com Mustang. Mas legal, mano, é um carro legal, gostei, viu? Agora um carro que a gente no Brasil não conhece, Lexus RCF, né? Não tem esse carro aqui no Brasil. Não que M4 tenha rodo, né? Mas a gente já conhece mais. Esse carro aqui já é menos conhecido, ó. Mas é lindo, velho. Eu acho esse carro sensacional de bonito, Lexus RCF. A Lexus é uma divisão de luxo da Toyota. Então esse aqui é um Toyotão. No Japão tem esse carro com o nome Toyota. Eu não sei qual que é o nome dele, mas deve ter. Eu tô muito alto no carro, mano. Vou ficar assim, não enxergo nada. Tem que andar assim, caralho. Pera aí. Ah, vou deixar assim mesmo. Olha essa interna, mano. Olha essa coluna, velho. Ah, mano, a interna da DCGP é brabo, velho. É que eles contam com outras pessoas também pra fazer o negócio. Tipo, não tem um cara fixo que faz os carros tudo. Ergo que eu quebro a sombra. Tem que andar assim, ó.
Deu oitão. Aí, já melhorou. Ah, o cara bateu em mim, velho. Agora, o carro que muita gente gosta, mas eu acho que vai ser o mais difícil esse aqui, velho. Vamos ver. Mazda RX-7. Mazda RX-7, um carro pequeno, leve, motor rotativo, virado em turbo lag. A ronquinha é top, né? Modelo do farol que o Adriel gosta. Verdade, hein, mano? Farolzinho que eu gosto, hein? Ó, e esse aqui mais ajeitadinho por dentro, hein? Agora esse volante aqui... Nem chama atenção, hein? Ó, o painel é diferente, mano. Primeiro carro que o painel é diferente, eu acho, hein? Eu tô ficando doido, pessoal. Ainda não acertei essa curva. Carrinho chique, viu? Assim, um carro um pouquinho mais difícil de andar com ele. Então, para qualificação, é pior. Do que o Mustang. Vocês viram? O Mustang foi mamão com açúcar. Esse aqui já foi mais difícil. Porém, nas batalhas, pode ser que tenha uma vantagem. Só que, para ir para as batalhas, tem que qualificar bem. Porque esse campeonato aqui, nas qualificações, geralmente tem mais de 100 pessoas. E eu tava morrendo nas qualificações. Agora, eu estou de 180SX, com capô de Silver S13. Ó. Aí fica esse farolzinho ali, ó, igual do Vinícius Trindade. Ó, o meu capô aí, ó. O capô que meu amigo André Crisler adora. O capô erguidinho assim. Aí, ó. Top. Bonito esse carro, hein? Bonito, mano. 180SX deve ser um dos mais leves, hein? Tá. Esse aqui o banco atrapalha, mano. Ó. Não gostei. Ah, de novo, mano. 70Z, ó. Quem me acompanha aí sabe que é o carro que eu corri ano passado. É bom que já tinha até skin pronta, hein? Uma skin bonitona, velho. Mas, não, né? Não sei. Vamos ver se ele é um carro bom. Ano passado eu fiz a mesma coisa. Andei com todos os carros. E peguei o Z porque eu achei o mais gostoso de andar. Os carros da outra temporada pra essa mudam? Mudaram, mano. Mudaram sim. O que eu não sei dizer, mas mudou. Esse painel desse Z zoado, hein? O para-brisa é muito fechado, verdade, né? É um problema. A linha de visão, ó, é muito baixinha. O Z de verdade tem esse mesmo problema. Tem que passar do lado esquerdo. Vamos lá, primeira voltinha de Z. Ele é um carro bom de andar também, mano. Carro bom. Mas eu não sei, eu senti que ele deu umas morridas no motor meio estranha. E esse para-brisa aqui não me agradou muito, não. Mas vamos ver. Se vocês querem, gostam do Z e querem me ver andando com ele de novo, volta aqui embaixo.
Pessoal, eu não falei, mas todos os carros têm aproximadamente a mesma potência, que eu nem lembro quanto é, mas é meio igual. E agora temos um GT86. Renovaram o GT86, hein? Até ano passado ele era bem antiguinho, o 3D dele, bem feinho. Agora já tá melhorzinho. Deve ser 2JZ? Ah, porra! Barulhento, hein? Nossa! Isso é um negócio que me incomoda, mano. Os carros não são padrões. Que nem, ó, esse carro e o RX-7, ó, tem esse painel só. Os outros é tudo mesmo painel. Então não é padronizado os carros, sabe? O volume, esse carro já é bem mais barulhento. A visão desse carro é top. Ah, esse aqui é o som daquele SR20, mano, que eu uso lá na Mona Lisa, quem lembra? Que eu já participei de campeonato, lembra? É esse som aqui, mano. É, que fica esse, no corte fica parecendo o Papa Legas. Então será que talvez seja esse SR20 isso aqui? Outra coisa boa desse carro é que o volante é na esquerda, né? Eu não sou muito fã de GT86 não, mas esse aqui tá embrasado, hein? Tô gostando. Bom, rapaziada, tô aqui, ó, com o Mark II. O Mark II é bonitão, é um carro que eu acho massa, mano, grandão. Eu prefiro o Chaser, né, do que o Mark II, mas se não tem Chaser, Mark II serve. É, tá aí, ó. Você por fora ali. Eu tenho que lembrar que eu tô com um carro de 5 metros de comprimento aqui agora. Foi. Então agora eu vim pro famoso S15, Silver S15, o carro mais usado pra drift no mundo inteiro. Carro mais batido aí, mas que a galera gosta bastante. Ó, oh, esse tá mais bonito, velho. O painel é meio do Minecraft ali, mas tirando o painel, velho, tá mais ajeitadinho, hein. Cego. O carrinho é bom, hein? Putz, mano, acho que foi a melhor volta até agora. Miserável. Mas talvez foi o piloto, né, mano? Pô, talvez não. Eu tô mais. Cada vez que eu tô mais treinado. Mas a voltinha foi chique. E agora, o último carro, o Toyota Supra A90. Mano, o 3D dele é meio feio, hein? Olha só, mano. Parece que já tá amassado o carro, mano. Que maria. Mas é bonito, mano. Supra é bonito demais. Eu acho muito bonito o carro. O motor vem no MK6. É 6. É MK5, né? Esse aqui. Sei lá. É MK5. Ali, pé no freio.
Ah, também é bom, hein, mano. Mas essa foi minha terceira volta. Mas eu acho que as primeiras foi porque eu tava de desatento mesmo. Então, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Votem no vídeo. Então é isso aí, mano. Suprão, bacana também. DCGP Interlagos, vou tentar correr. É um campeonato muito difícil, muito disputado. Tem mais de 100 pilotos, geralmente, nas qualificações. E vamos ver o que vai dar. É isso aí, deixa o like, até o próximo vídeo. Falou!